Nesta quinta-feira, os parlamentares aprovaram o projeto que estabelece as diretrizes para a elaboração da Lei Orçamentária de 2024. A Comissão de Orçamento da Alerj deu parecer favorável a 218 emendas apresentadas pelos deputados, o que equivale a 58% das sugestões ao texto que foi encaminhado pelo governo. Outras 158 emendas foram rejeitadas. O projeto estima um déficit para o próximo ano de 3,6 bilhões de reais, com receita líquida de 96,4 bilhões e uma despesa na casa dos 100 bilhões de reais. Nos dois anos seguintes, a previsão também é de saldo negativo, déficit de 6,3 bilhões em 2025 e de 8,5 bilhões em 2026. Ainda segundo o parecer da comissão, a dívida do Estado pode superar em mais de duas vezes a receita corrente líquida, sendo esse aumento associado à despesa de pessoal. Nós estamos com um orçamento desequilibrado para os próximos três anos. Isso significa o quê? Que a previsão de arrecadação está inferior às despesas que vão ser necessárias, né? Isso da ordem de, nos próximos três anos, na ordem de 18 bi e 300 milhões. O Estado do Rio de Janeiro tem que perseguir um trabalho para melhorar a sua arrecadação, perseguir receitas extraordinárias, como, por exemplo, trabalhar para o preço de referência do petróleo, que está desatualizado por uma leniência da ANP, e também a discussão com a União, porque o grande problema hoje do nosso Estado é o papel de quase agiota que a União tem com o Estado do Rio de Janeiro. Segundo justificativa do governo, houve perda de arrecadação em decorrência da lei complementar do governo federal, que reduziu a alíquota de ICMS em bens essenciais, inclusive combustíveis, o que provocou uma redução de 5 bilhões por ano nos cofres públicos. O governo também projeta uma queda no preço internacional do petróleo, o que reduz os valores recebidos de royalties e participações especiais do Estado. Uma das emendas aprovadas foi a do deputado Luiz Paulo, que propõe ao governo a revisão da política de juros para o pagamento da dívida fluminense com a União. O parlamentar defende que o governo federal não deveria cobrar juros dos estados maiores do que o crescimento do Produto Interno Bruto Nacional. A União, de per si, ela não é banco. Ela não pode definir juros. Quem define esses juros é lei aprovada pelo Congresso Nacional. E o Congresso Nacional, a partir do mês que vem, vai começar a discutir e votar a reforma tributária. Então era desejável que fosse incluída na reforma tributária um juros que fosse igual ou menor que o crescimento do PIB nacional nos últimos 25 anos. Que foi de 2,14%. O projeto de lei de diretrizes orçamentárias volta à pauta na semana que vem para a aprovação do texto final. O governo pode ser autorizado a criar uma fototeca estadual para preservar obras de fotógrafos, construindo um arquivo da fotografia brasileira e memórias visuais do estado do Rio. O local servirá para organizar e indexar os materiais para consulta pública, além de promover debates e cursos de capacitação e formação. Uma emenda foi incorporada ao projeto para que o local funcione no Museu da Imagem e do Som. O projeto da deputada Dani Balbi foi aprovado em segunda discussão e segue para análise do governador. É primeiro para valorizar o trabalho das e dos fotógrafos do Rio de Janeiro que têm dificuldade de terem o seu acervo preservado. É dois, para engordar justamente o acervo à disposição da população fluminense de fotografias que registram o cotidiano das cidades e do estado de modo geral. Então, por último, né, não menos importante, fortalecer os equipamentos de cultura do estado do Rio de Janeiro para que nós possamos revitalizá-los e fazê-los abertos ao público. Os sistemas de controle de veículos das praças de pedágio do estado do Rio podem ser integrados ao Sistema Nacional de Informações de Segurança Pública do Ministério da Justiça.
As concessionárias que operam as praças de pedágio devem notificar as autoridades sempre que forem constatados veículos roubados, furtados ou com anotações criminais. A empresa que descumprir a regra pode ser multada e até perder a concessão. O projeto do deputado Léo Vieira recebeu 4 emendas e vai ser analisado pelas comissões. Aprovado o projeto do deputado Pedro Brazão, que obriga as concessionárias de rodovias estaduais a manter reboques próprios para motocicletas junto aos postos de atendimento. Segundo o texto, esses reboques vão ser utilizados para remover das vias motos envolvidas em acidentes ou que apresentem pane elétrica e mecânica. O texto também determina um prazo de até 180 dias para que as concessionárias se adequem à norma. A proposta depende da sanção do governador para se tornar lei. São bem material valiosos, né? Muitos são motos que custam mais barato e tem motos que custam muito caro. E o modo de transportar sempre danifica. Então essas demandas vieram muito no meu gabinete e eu, por ver que realmente estava precisando, né, que as concessionárias também tem que ter um reboque próprio que possa rebocar, certo? Sem danificar, sem nenhum causar nenhum tipo de problema, porque quando eles passam pelos pedágios, eles pagam. Se paga e tem um direito, não é isso? E o governo do estado pode ser autorizado a permitir a participação de policiais penais vinculados à Secretaria de Administração Penitenciária no programa Segurança Presente. A proposta da deputada Índia Armelau prevê que os agentes sejam remunerados por meio do Regime Adicional de Serviço, o RAIS. O texto aprovado ainda retorna a pauta para mais uma votação. Com a quantidade de segurança presente, estamos tendo vagas, né, vagas ociosas. E um policial é um policial bem treinado, assim como um cidadão também que faz parte do programa, ele pode ajudar nessa segurança. Então, fizemos esse projeto de lei para que essas vagas ociosas, ou seja, vagas que não são preenchidas por um policial militar, eles possam estar usando. As instituições bancárias do estado podem ser obrigadas a manter profissionais de vigilância privada em agências, terminais de autoatendimento e casas lotéricas. A atuação dos seguranças deve se manter de forma ininterrupta durante 24 horas, inclusive em fins de semana e feriados. O projeto determina também a criação de uma área especial de segurança, compreendida num raio de 100 metros a partir da porta da agência bancária. Essa área deve receber atenção especial do poder público para garantir a tranquilidade e segurança da população. A proposta do deputado Rodrigo Amorim recebeu 20 emendas e vai ser analisada pelas comissões. Pode ser criada no Rio a Lei Estadual do Emprego Verde. A proposta da deputada Dani Balbi prevê que o emprego verde é aquele que contribui para preservar e restaurar o meio ambiente a partir da eficiência no consumo de energia, no controle às emissões de gases do efeito estufa e na proteção e restauração dos ecossistemas. O texto autoriza o governo a promover campanhas semestrais sobre a geração e implementação de empregos verdes em empresas privadas e públicas. Cria também o certificado de emprego verde para empresas que tenham pelo menos 10% dos trabalhadores enquadrados nessa categoria. O projeto recebeu 26 emendas e vai ser analisado nas comissões. Primeiro, o compromisso com a redução da emissão dos gases fósseis que poluem o meio ambiente, né? Depois, consonância com as metas estabelecidas pela Organização das Nações Unidas, no sentido também da transição energética para matrizes menos poluentes, né? E aí também em articulação com as propostas e as medidas dos governos estaduais, municipais, enfim, dos governos locais, né? Depois, uma série de medidas que visam a conscientização da população sobre o uso consciente dos recursos naturais escassos à disposição de toda a população. Então, as empresas que tomam essas medidas seriam aquelas que teriam o selo e, portanto, seriam reconhecidas pelo poder público como empresas amigas do meio ambiente. Música.